Entendido. Vou pra posição. Preciso de uma posição melhor. Alvo localizado. Localizei o alvo. Estão em alerta. Peguei ele. Foi abatido. Ok. Estamos bem. Franco atirador, no topo da torre. Atirador na torre. Bandidos chegando. Ei, um capanga com submetralhadora. Verifique o heliporto. Entendido. A caminho. Entendido. Alvo marcado. Mas e quanto aos lançadores, Sam? Eles vão nos derrubar do céu. Devíamos desligar os geradores. Ai, esses lançadores são um pé no saco. Entendido. Vou para posição. Alvo localizado. Perdi meu alvo. Entendido. Alvo localizado. Já podemos ir. Inimigos estão por perto. Enviando drone. Pedi que os rebeldes fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Muita atenção, seu merda. Tem um aqui perto. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Entendido. A caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Entendido. Alvo marcado. Deitei ele. É um sistema de defesa aérea? Ok, estamos bem.
Tem atividade hostil aqui. Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Indo pra posição. Achar uma boa posição. Tem um na sua cola. Helicóptero, abaixem-se. Achei o alvo. Entendido. Alvo localizado. Fogo, fogo, fogo. Alvo abatido. Volte. Atividade inimiga. Atenção. Aqui tem um alvo na mira. Certo, caminho. Preciso ir para uma posição melhor. Tentando achar a linha de visão. Perigo próximo, perigo próximo. Tô vendo o alvo. Indo para uma posição melhor. Já posso ir. Atacando os alvos. Muita atenção, seu merda. Tem um aqui perto. Eu vou pilotar. A região inteira está cheia de armas antiaéreas que podem nos derrubar. A única forma de despistar é tendo discrição e voando por aquele desfiladeiro. Será que você consegue? Só tem um jeito de saber. Não identificada. Você não tem permissão para este setor. Identifique-se imediatamente. Merda! Estamos cercando. Vai ajudar a dizer que eu avisei? A gente tem que falar alguma coisa. Como o quê? Diz que a gente vem entregar pizza. Isso não é Hollywood, cacete. Identifique-se agora, vai durar muito tempo. Aeronave. Falei pro Griffin que podia descobrir como pilotar isso. Sou piloto de avião qualificado. Mas e helicópteros? É tão difícil assim? Valeu acreditar no Griffin. Aeronave não identificada. Responda ou iremos atirar. É sua última advertência. Devem ter chamado metade da unidade para nos deter. Só outro dia no serviço, garoto. Segura firme. Isso não vai ser bonito. Esse helicóptero é uma prova do que os russos estão planejando. A gente não pode deixar ele ser destruído.